Hello everyone from YouTube. This time I'll show you the great finale of Knuckles in Sonic 2 or Sonic 2 and Knuckles. Last time we did the marathon gameplay of Metropolis Zone, Sky Chase and Wing Fortress. So stay tuned for this video and I hope you can enjoy it and let's go. So it will be my last sharing now. I will talk for probably the last time of this gameplay and I will try to be silent during this final level. So the things I wanna talk about this game is he is really awesome, it's amazing, it's fun, except for some levels like Ocean Zone, Metropolis Zone and Aquatic Run Zone for getting perfect bonus. But anyway, the game was kind of fun and very very amazing and epic, and all things of this game are amazing. So stay comfortable and be prepared to the great finale. Olá pessoal, sou eu, o Okamaru, mas podem me chamar de Oka, para mais um gameplay de Knuckles em Sonic 2 e Sonic 2 e Knuckles. Esse será o grande final, a última fase, e praticamente é o que pode terminar esse gameplay. Estou falando da fase final Death Egg, ou Ovo da Morte. É a fase final, só tem chefes e não tem nenhum anel, não é uma fase fácil. Em Sonic 1 também teve uma fase parecida, com um chefe também nem um pouco fácil, mas as coisas eram bem diferentes. Você só dependia do Sonic e ele não tinha Spin Dash, ele tinha habilidades muito básicas, mas era pouquíssimo para um jogo tenso como aquele. E esse jogo tem muito mais coisas do que o anterior, porém as coisas vão ser bem mais interessantes, e agora com Knuckles não vai ser diferente. É lógico, mesmo com Knuckles isso vai ser nada fácil, e para ser sincero talvez até pior, uma vez que o pulo do Knuckles é baixo, porém eu espero ser bem sucedido, e as minhas impressões desse jogo são as melhores possíveis. Eu jogo esse jogo desde criança, é lógico, com Knuckles é meio inédito para mim. Só que eu já jogava com o Sonic Tails, o Sonic 2 legítimo. Mas o que eu posso dizer é que esse jogo é fantástico, apesar de ter algumas fases enjoadas como Aquatic Run, Ocean, e mesmo Metropolis Zone, embora seja legal, conseguir Perfect Bonus naquela fase é uma dureza total, pelo menos com Knuckles é. Então, eu recomendo muito para quem gosta de Sonic, para quem gosta de jogos clássicos, jogar essa maravilha chamada Sonic 2. E mesmo com Knuckles as coisas só melhoram, apesar de ele ter um pulo baixo e não ser tão rápido quanto Sonic ou Tails, porém, é uma maravilha. Então, eu espero que gostem desse final, espero que tenham gostado desse gameplay, e essa vai ser a última vez que eu vou falar. Durante o gameplay, eu vou estar completamente calado, porque, afinal, é o grande final, então vocês só vão ver legendas e tudo mais. Então fiquem confortáveis e chegou a hora de finalizar esse jogo. Crap. Ah!
one, Knuckles. Don't mess this up. Wow, that was sad. Come on! You can do this, you can do this. Ah, Knuckles! Oh, that was... Please don't mess. Yes, run. Again. Crap!
Ah, cara, que isso? Why I always do that? Knuckles! This is insane. What the hell? What is that? This is more easy with Sonic or Tails. But Knuckles, oh my god, that was pretty hard because you have a low jump. And there is exactly an instant. It's more tricky than Sonic or Tails. Oh yeah, I did it! This is the end! Goodbye! We did it!